Rápido, você precisa ajudar o Noilan. Para fazer isso, é só deixar um like e se inscrever no canal se você ainda não for inscrito. Vai rápido, deixa o seu like, você tem 5 segundos. É, muito obrigado, você conseguiu me salvar. Rafa, só me diz que tá perto de chegar logo, porque eu não sei, você tá fazendo eu dirigir há mó tempão. Cuida com o lago. Pera, mas é pra lá esquerda. Ou pra lá? Não, esquerda. Esquerda, tá lá. Bom. Esquerda. Ai, ai. Eu acho que não é uma boa ideia. Um bebê guiando o caminho. Ah, mas na verdade eu já tô vendo. Eu acho que eu consigo chegar lá, pera. Já tá vendo, né? É bem ali. Ai, meu Deus, pera, tem uma árvore no caminho. Ai, meu Deus. Tá, é muito difícil controlar com esse carro aqui. Tá, passa meu por Deus, aqui. Meu Deus, dá pra por perceber. Aqui assim agora. Tá. Ah, nem foi tão difícil chegar assim. Ganha ali. Só demorou 3 horas e 50 minutos, mas a gente conseguiu chegar. Né, foi pertinho. Pertinho? Parece que a gente tava indo pro Japão, demorou 3 anos. Mas isso é tipo Japão. Aqui é tipo Japão. Igual, entendeu? Ô, Rafa, por que você tá com uma perna maior que a outra? Eu tô com uma perna maior que a outra? Você tá. Sei lá, eu devo ter feito alongamento, sabe? Às vezes acontece isso. Meu Deus do céu, que estranho. Ai, meu Deus, eu quase quebrei, mas agora, consegui. Meu Deus, mas como é? Tá, eu tô com um pouquinho de medo agora. Mas isso que você fez, esse alongamento, será que eu posso fazer também? Porque aí eu posso ficar muito gigante e forte, igual o Hulk. É melhor não, dá ruim. Tá bom, tá bom, acho melhor não mesmo. Tá. Mas essa então é a cidade do TTzinho. Tem muito tempo que eu não venho aqui. Eu acho que vai fazer uns 2 anos que eu não venho aqui. Eu sei, foi uma reforma, entendeu? Nossa, mas foi tanto tempo assim de reforma? É, sim. Mas tá muito bonito agora, sério, tá muito legal. Eu sei. Eu gostei, nada. Eu gostei demais. Tá, você não pode tá me quase apresentar, nada então. Mobiliado, entendeu? Ah, quase nada. É sério? Mas esse vai ser... Esse vai ser o restaurante, olha. Restaurante? Nossa, tem um espaço bonito pra fazer um restaurante aqui dentro. Uhum. E você já tem cozinheiro pro restaurante? Não. Você não quer me contratar pra eu ser cozinheiro? Sim. Você porque sabe cozinhar, né? Sim. Tem que ter desejinho no restaurante. É, mas eu só sei fazer hambúrguer. Tá bom, mas depois eu te dou receita secreta. Ah, tá bom, sim, a receita secreta. Você vai me dar a receita secreta do TTzinho? Mas depois tem que fazer um juramento, entendeu? Ah, o não juramento? Assim. Pra não passar pra ninguém. Ah, tá bom, eu acho que eu posso fazer isso, tá bom. Tá bom, então, aqui tá a escola, que também não tá mobiliada. Nossa, mas na verdade escola. Tem uma sala aqui, olha, que tá mobiliada. Que legal. Daí mas não tem mesinhas. Problema, porque agora também nem tá tendo tantas aulas, né? Mas, ó, tem uma sala tá bonita aqui. Online. Essa sala é bonita. É bem linda, olha. Eu também. Mas imagina essas cadeiras não são azuis, não sei quando por quê. E vocês já têm professor pra escola? Eu posso dar aula também. Isso, pode ser. Você pode ser tipo multifunções, entendeu? Bem multi. É, mesmo. Bem multi, bem multi. E também, só que eu só sei dar aula de como fazer hambúrguer. E agora? Tá bom, eu te ensino depois a fórmula secreta. Tá bom, tá Vamos bom, lá. Pode ser. Nossa, parece que eu vou ter que aprender muita coisa ainda na cidade. Eu sei, eu vou te dar aula depois. Ah, tá bom, eu acho que é uma boa ideia. Tem um... Aqui tem um reloginho, olha, bem bom. Um reloginho? Olha a hora no seu celular, pra não ferir a natureza. Como assim? Exatamente. Porque não tem horário no relógio, é melhor olhar pelo celular, entendeu? Ah, tá bom. Pra não ferir a natureza. Ah, entendi agora, fez sentido, tá. Entendeu. Eu olhei as horas aqui. E aqui tem umas casinhas que não estão mobiliadas. Essa é a minha casa. Olha. Essa é sua casa, que legal. É. Ela é bonita. Eu acho que eu lembro dessa casa da última vez que eu vim aqui. Mas eu reformei, então não tem como. Nossa, tá bem mais bonito mesmo, hein? Tá bem. Deu um toque diferenciado. Aqui tem uma vista bonita da cidade. E aqui tem um quarto junto com um computador. Eu gostei da sua casa. É. E eu que decorei. Você decorou? Tem. Nossa! Isso é uma ótima decoradora. Eu tô vendo, você decora bem também. Pera, porta verde. Essa é a casa da Muti. Exatamente, ela fez que eu botasse uma porta diferente. Ah, pelo menos a porta sim. Mas eu gostei. Nossa, tem até, ó, um negócio pra brincar. Ó, agora dá pra ver as horas. Exatamente, olha. Geladeira. Aqui tem um quarto. Até na casa da Muti é cheio de TTzinho.
Eu que botei, eu também ajudei a decorar. Ah, entendi. Mas eu gostei dessa casa, tem a mochilinha dela. Tudo do jeito que a Muti gosta, com coisa de estudo aqui. Isso é a cara dela, exatamente, né? Exatamente. Eu botei até uma esteia aqui, ó, pra fazer os esportes. Ah, é, isso é coisa da Muti mesmo. Exatamente. Gostei. E aqui tem umas casas que não estão mobiliadas. E é, basicamente é isso. E eu queria propor uma proposta. O que proposta? Então, eu tava pensando de fazer uma casa pra você aqui. Uma casa pra mim? Mas com uma condição. Qual condição? Você vai ter que me ajudar a decorar. Ah, tá bom, isso é fácil, é só decorar uma casa, isso é legal. Tá, mas deixa eu pensar, então todos os nossos amigos também vão ter uma casa aqui na cidade pra quando a gente vier passar um tempo aqui? Provavelmente que legal, sim. Eu sempre quis ter uma casa na cidade do Tetezinho, e agora toda vez que eu vier pra cá, eu vou poder ter uma casa, porque como aqui tem escola e lá na nossa outra cidade não tem escola, a gente vai poder passar mais tempo aqui quando voltarem as aulas. Exatamente. Gostei da ideia. Tá, só que a gente vai ter que precisar escolher uma casa pra mim, né? Porque eu já vi que tem várias na cidade. A gente tem que escolher uma. E pra decoração, as pessoas, né, podem vir no canal da Rafa Baldino. Que eu vou invadir lá pra decorar a casa com você. Boa ideia. Então vamos escolher uma casa. E o vídeo que a gente vai decorar a casa vai sair lá no seu canal. Que tal? Isso. Boa ideia. E aí todo mundo pode ir lá assistir a gente decorando a casa. Sim. Eu gostei da ideia. Mas qual vai ser a casa que a gente vai escolher? Não sei, tu que escolhe, olha. Ah, tem tá. Aqui. Tem essa casa aqui na esquina. Essa é a única que tá mobiliada, no caso. Então não pode entendi. Ser. Ah, mas essa aqui parece legal também, né? Olha, é bonita, hein? Nossa, aqui tem um espacinho pro quarto. Tá, essa é a casa de número 1. Vamos dar uma olhada nas outras agora. Vamos. Ó, tem... Nossa, essa aqui parece grande, hein? Tem uma vaga aqui. Eu acho que essa aqui não pode ser, porque já tem umas vaquinhas morando aqui. Então, elas estão morando já, não dá muito certo. Eu acho que essa casa vai ser a casinha das vacas, enfim. Não vamos mexer. Desculpa, senhoras vacas, já estamos saindo. Não vamos tomar a casinha de vocês. Pera, o que é isso aqui? Isso é uma fábrica? Essa é a fábrica do Tetezinho. Então aqui são produzidos todos os Tetezinhos do mundo do Minecraft? Exatamente. Que legal, eu gostei disso demais. Não Nossa. Tem nada dentro ainda. Mas quando que vai começar a produção? Eu acho que mês que vem, talvez. Mês que vem? Então, eu acho que já que essa aqui é a fábrica e essa casa é a casa das vaquinhas, a única casa que sobrou é essa daqui pra gente poder decorar. Eu acho que eu posso ficar com essa casa, eu gostei bastante dela. Beleza, então ó, vai ficar perto da minha até, vai ser bem legal. Ah, legal, então vamos começar com a decoração, né? Vamos lá. Vai ser muito legal.